Fala, gurizada, tudo certo, galera? Seguinte, depois de várias tentativas frustradas de tirar uma foto aqui de uma onça, cara. Todas elas a gente morreu. Beleza, eu vou tentar subir lá, ó, aquela montanha, galera. Porque eu sei que lá tem várias, cara. Vamos tentar não morrer durante o caminho. Primeira coisa que a gente vai fazer é chegar lá. Então vamos pegar nossa caminhonetinha roubada aqui, vamos descer isso aqui, cara. Eu acho que eu já saturei o bagulho aqui porque não tem respawnado nada aqui, galera. Nossa senhora. Não dá pra enxergar nada, mano. Vamos pegar o exterior aqui. Nossa, acho que eu acabei com a caminhoneta, cara. Vamos pegar essa outra aqui, ó. Dá pro gasto. Sem som, mano. O cara é muito destruidor de carro, mano. Pô, aquele avião ali podia pousar, né? A gente podia roubar ele, cara, mas acho que ele não vai pousar não, cara. Só, mano, eu também tô procurando vacas, galera. Até agora eu não encontrei, não encontrei porco. Cadê o avião? Deve ter sumido. A nossa procura continua, né, velho? Não vamos desistir. Vai que a gente tá passando por aqui e aparece, né? É, mas não tem nada não, não que eu veja, pelo menos. Olha aí, eu falei pra vocês, mano. Falei pra vocês. Cara, vamos tirar a fotinha aqui da vaca. Olha que maravilha, cara. Aí, ó, feito. Vamos encaminhar aqui pro Los Santos turístico, ó. E melhor que isso, galera, só se a gente conseguisse fotinhos de porcos, mano. Mas não tem porco por aqui. Que bizarro, velho. Será que a vaca vai nos atacar, mano? Não, ela fugiu. É, mas porco não tem, cara. Podia ter porco aqui, né? Vamos continuar olhando aqui, mas. Ei, tio, tem porco aqui, tio? Não, o tio não tá nem aí pra mim. Que é isso aqui? É, isso aqui é uma plantação. É, velho, não sei onde é que tem porco não, hein? Mas talvez tenha por aqui, só procurando melhor. Mas eu não vou fazer isso não, vamos subir a montanha lá. Vê se por aqui a gente não encontra, cara. Mas não tá com jeito de ter, não. Precisava de uma bike, galera. Eu só vou encontrar lá perto. É, mano, aqui, ó. Tá cheio de vaca por aqui, velho. Mas eu não tô vendo aqui nada com um chiqueiro de porco, nem nada, mano. Não deve ter, né? Deve ser só vaca. Se bem que esses estábulos aqui, né, tão chiqueirão, velho. É um detalhe não ter porco, né? Tudo embarrado, tudo sujo. Aqui as vaquinhas tão, né, pastando, coisa e tal. Olha aí, mano, porcos, galera. Não vou entrar no chiqueiro aqui, não. Vamos tirar a fotinho do porco aqui, ó.
Aí, feito, mano. Feito, cara. Eu sabia que tinha chiqueirão por aqui, mano. Ó, mandamos. Olha só, agora eles vão nos mandar a mensagem, ó, galera. A gente consegue ver. Opa, aqui, ó. Opa, não, não, não é isso aqui, velho. Essa daqui, ó. Quanto que a gente já tirou, cara? A gente já tirou de vários, galera. Gato, falcão, falta a vaca, coiote a gente já tirou, cervo, galinha, um husky, porco, coelho, né? O Rottweiler, gaivota, falta um poucos, cara. Deixa eu ver uma coisa aqui, mano. O que que falta aqui mesmo? Esse biguá, galera, eu acho que é essa. Não, é um puma que a gente tem que tirar, mano. Eu tava dizendo que era uma onça, mas é um puma, mano. Vamos correr aqui. Ver se a gente encontra uma motinho ou uma bike, galera, pra gente subir a montanha ali e não subir a pé, né? Mas acho que vai ser difícil encontrar algo por aqui, velho. É, né? É difícil, velho. É difícil, galera. Tá um barrado por aqui, faz barulho d'água aqui, ó. Tem uma trilha ali, ó. De repente nessa trilha, galera, a gente cruza com. Ih, mano, é muito forte ele, cara. Quase superou o homem. Com um soco derruba a vaca. Ali, galera. Passei mó trabalho para tirar foto. Agora eu chego aqui, tem dois paradão ali, ó. Ver se a gente consegue tirar uma foto. É algo que a gente não tem ainda, mas é, não, a gente já tem, ó. Então não colou a foto ali. Esses dois caras aqui não me ajudaram, né? Nenhum deles tem uma bike, tem nada. Eu acho que não vai ser negócio a gente começar a subir a trilha aqui sem ter uma condução, cara. Só que não tá passando nada aqui, velho. É, ó, nada mesmo. Cara, ali embaixo que não tem nada também. Sente força, né? O computador aqui nos botar uma motinho, cara. O que a gente tem aqui, galera? Olha só, mano, tem um colete aqui, ó. Passou um avião aqui. Exatamente, tem uma pista de. Pista, galera. Eu não sei se a nossa região aqui é um pouco mais pra lá, mas esse avião aí não vai pousar. É, mano, é melhor nem insistir nisso aqui, galera, que não vai dar em nada, cara. Cara, não passa uma moto, velho. Olha só, esse aqui vai ser a nossa condução, galera. Hey, roll up. É. Olha isso, é, cara, é exatamente isso aqui que a gente tava precisando, galera. Foi bom ter roubado a caminhonete aqui, ó. Bora então, mano. Vambora, galera.
Eu acho que eu vou. Vou pegar essa ladeira aqui, mano. Vamos ver no que tá. Aí, ó. Opa, se eu correr pra trás aqui, mano. Cara, aqui já é, galera, um lugar bom pra deixar a moto e começar a dar uma pesquisada pra ver se vale a pena seguir a pé, velho. O capacete se foi, ó. Desceu ladeira abaixo, velho. Olha só. Problema, galera. Eu acho que nós vamos ter que subir essa ladeirona toda aqui a pé, velho. Eu não sei se vale a pena ou eu vou um pouco mais de moto, cara. Eu acho que eu vou um pouco mais de moto, cara. Vamos subir aqui. Como é que muitas vezes quando você vê, velho, surgiu já o bicho aí na frente e ele dispara, né? Ele vai embora, ele não fica esperando que a gente tire a foto, não. Olha, até agora nada, mano. Vamos tocar aqui, galera. Vamos subir o máximo que a gente conseguir lá em cima. Depois eu me viro, cara. Eu desço, enfim. Aí, ó, mais um coiote ali. Nossa, aqui vai ser tenso, hein? Aqui, vamos estacionar direitinho aqui, mano. Fechou então, galera, ó. Enfim, velho. Subimos tudo aqui, não cruzamos com nenhuma onça, nenhuma puma, né? Na real, não é onça. Pera aí, mano. Telefone. Então, galera, é o seguinte, cara. Com meu celular aqui, galera, eu vou ter que abandonar o nosso gameplay. Deixa eu pegar minha moto aqui. Mas antes de abandonar, né, o gameplay, rapidinho aqui, vamos descer. Ladeira abaixo, moda louco. Cara, ele se matou de primeira, galera. Aqui em primeira pessoa não tem como descer isso aqui, velho. Galera, valeu por tudo. A gente se fala até o próximo vídeo. Quem sabe na próxima, galera, dá mais sorte. Até mais.